Vamos tirar a roupa? Vamos tirar a roupa, sim. Eu não quero tirar a roupa. Mas aí tem que tirar a roupa para eu ver você pelada. Não, não, não quero tirar a roupa. Mas vai ter que tirar. Tira outra. Tira outra. Mas vai ter que ficar. Tira outra. Tira outra. Aí tem outra. Bora, tudo. Quero ver você pelada, menina. Bora. Não chora, não. Não precisa chorar. Ninguém vai ver. Não, não, só eu. Aí, ó. Que bonita! Que bonita é! Ela ficou pelada e está de pé.